Não, já beleza, vai lá, mete o meu. Ó, pessoal, peça melhor se o senhor falou, chefe. Não, não. Hoje eu esqueci. Pessoal, bom dia. Meu nome é Thalinha, sou R1 do TI. E hoje, no jornal, a gente vai apresentar um artigo que saiu agora, no começo do ano, que foi sobre o uso da craniectomia descompressiva versus a craniotomia em pacientes com hematoma subdural agudo traumático. E eu quis trazer um pouquinho assim, a história só para a gente entender quando é que as pessoas começaram a furar a cabeça das outras e pensar que isso é benéfico de alguma forma, né? E tem relatos de 10 mil anos antes de Cristo, lá do período paleolítico, mas que está escrito mesmo, a arqueologia é sobre os incas, né? 4 mil antes de Cristo, que eles faziam já essas cirurgias, tanto para tratamento médico como para tratamento espiritual mesmo. E por incrível que pareça, eles falam que até 60, 80% das pessoas continuavam vivas. Não sei como. E por toda a antiguidade, isso foi uma prática assim, bem comum, né? Os egípcios também usavam, aqui são ferramentas mesmo que eles usavam nessas cirurgias, e também tratamentos espirituais. E ali na Grécia Antiga, na época de Hipócrates, que foi realmente escrito sobre a trepanação em si, e Hipócrates não sabia muito bem, os historiadores acham que ele nunca fez, mas ele dizia que a trepanação ela servia para tirar qualquer coisa da cabeça que estivesse comprimindo o cérebro, seja sangue, tumor, até demônios, que ele falava. E no período do Renascimento, que foi assim, o boom do conhecimento aí desses procedimentos, que foi autorizado de secar corpos e tudo, e aí já foi algo mais comum de ser feito, mas ainda com aquele intuito de tratar doenças e coisas espirituais, né? Epilepsias, pessoas que eram chamadas de loucas, eles abriam a cabeça delas achando que isso ia resolver. E ali no século XIX, Paul Broca, que foi um dos pais aí da neurocirurgia moderna, que realmente começou a fazer esses procedimentos de forma um pouquinho mais direcionada, né, para sintomas e tudo, abria a cabeça achando que tinha alguma coisa realmente de doença lá. E hoje a gente tem toda a tecnologia possível aí, já tem vários estudos e equipamentos, e mesmo assim a gente ainda tem dúvida da indicação dessas cirurgias, né. Esse foi um do texto da onde eu tirei sobre Hipócrates, que foi lançado aí nessa revista de neurociência, que descreve que ele não sabia exatamente o que era a trepanação, mas que ele sabia a função. Sabia sim, né? Ele achava que até demônio saía lá de dentro. Mas ele foi o primeiro a descrever sobre. E esse foi outro estudo também para a gente ver sobre o tema, que foi lançado no New England em 2016, que ele comparava o uso da craniectomia descompressiva versus o tratamento clínico em pacientes com hipertensão intracraniana traumática, que teve como desfecho uma redução importante na mortalidade em pacientes que faziam a craniectomia descompressiva, mas assim, às custas de um aumento de estado vegetativo, né? Então, assim, um benefício bem controverso. Tem até um estudo, que eu não lembro o nome, que foi feito em pacientes com AVC isquêmico de artéria basilar, que foi, na verdade, foi mais um questionário, que eles falavam assim, vocês acham que craniectomia descompressiva é um bom tratamento? Porque, assim, é uma coisa de urgência, né, assim, uma medida salvadora. Todo mundo concordava que sim, isso tanto médicos como leigos, que sim, era uma boa opção, é a única coisa que a gente tem para salvar a vida da pessoa.
Mas aí, quando você perguntava que a pessoa ia ficar em estado vegetativo, todo mundo achava que aquilo ali não era algo compatível com a vida. Então, assim, esse benefício de diminuir mortalidade, mas aumentar o estado vegetativo é algo que nem talvez não seja tão benéfico, né? E essa revisão sistemática que também comparou a craniotomia com craniectomia descompressiva no hematoma subdural agudo, não encontrou nenhum benefício assim tão importante, né? Quando você usa a craniectomia descompressiva para prevenir a hipertensão intracraniana. E foi justamente isso que o pesquisador do estudo quis avaliar, né? Que não tinha até então nenhum ensaio clínico sobre isso, e que se o uso da craniectomia descompressiva de rotina pode melhorar o desfecho funcional em 12 meses nos pacientes com hematoma subdural. Foi a pergunta do estudo. Então, entrando agora no nosso estudo mesmo, ele foi um ensaio clínico randomizado por blocos de quatro pessoas, pragmático e multicêntrico. Esses 40 centros, eles estavam espalhados aí em 11 países, e que eles analisaram os pacientes entre setembro de 2014 e abril de 2019. E para esse estudo, os critérios de elegibilidade foram pacientes acima de 16 anos, com hematoma subdural agudo traumático, e que tinha indicação de retirada, né? Que a gente sabe que às vezes o tratamento é conservador. Só que essa indicação de retirada não tinha nenhum padrão específico, era critério do neurocirurgião que estava lá de plantão. E os pacientes que tinham esse hematoma bilateral, ou então já tinha uma doença grave prévia, ou então alguma incapacidade grave, que ele não define no estudo assim, qual é mesmo essa incapacidade, que apesar de tratar mesmo todo hematoma, ele ainda teria um desfecho ruim, eles não incluíram. E aqui, a gente vê que uma quantidade bem grande de pacientes, né? 3.566 pacientes foram avaliados para ver se iam entrar ou não no estudo. Pacientes que tiveram TCE, e desses 3 mil, mais da metade foi excluído. E quando a gente vê esse grupo, o que mais chama atenção são esses 1.936, ou que não tinham hematoma, ou então que não foram eleitos para retirada do hematoma. E aí cai naquela mesma coisa que eu falei, que era uma decisão do neurocirurgião. A gente não sabe exatamente quais critérios eles utilizavam para isso, e ele não diferencia nesses 1.900 quem não tinha e quem tinha e não tinha indicação, sabe? E outro número também importante é esses 314 que não entraram, porque aí, para vocês entenderem, a randomização ela foi feita intraoperatório. O paciente ele tinha um hematoma subdural agudo e o neurocirurgião avaliou, tem indicação de operar, vamos para a sala. Quando eles abriam, tiravam lá o hematoma e aí ligavam por telefone e tudo, e o paciente era randomizado intraoperatório. Se, quando eles iam avaliar, o cérebro do paciente estava muito inchado e não tinha como fechar de jeito nenhum, eles tiravam esse paciente do estudo. Então, só aqueles pacientes que tinham a possibilidade de fechar ou não que iam ser randomizados. Então, nesse caso, 314 foram retirados e 373 que a gente não sabe aí o porquê, outras causas que ele não decidiu. No total, 462 pacientes entraram, né, na randomização. 228 foram para o grupo de craniotomia e 222 para o de craniectomia descompressiva. Aí, nesse processo de até essa avaliação durante os 12 meses, teve alguma perda de segmento e teve pacientes também que a gente pode ver que foram designados para um grupo e acabaram sendo submetidos a outro procedimento, né? Craniotomia acabou fazendo a crânia descompressiva. A gente vai ver as características da população, assim, os dois grupos são bastante homogêneos, né? Tanto em número, assim, inicial, como em cada segmento. A gente vê que a maioria são homens brancos. E aqui, que eu achei interessante, esses encontrados na tomografia,
que é esse desvio de linha média maior que 5 milímetros, e também a compressão de cisterna da base, que talvez seja um fator aí mais consensual entre os neurocirurgiões para indicar uma cirurgia, sabe? Da análise estatística, foi uma amostra com 440 pacientes, né, o cálculo, para obter 14 pontos de diferença absoluta no desfecho primário. Inicialmente, eles tinham feito um cálculo para 990 pacientes, só que durante esse segmento, por opinião dos neurocirurgiões, eles achavam que era 998 pontos no início. Eles achavam que 8 pontos ia ser pouco para avaliar o desfecho, e aí, no meio do estudo, eles recalcularam a amostra, foi para 440 e uma diferença maior de 14. Eles usaram esse Hank-Sun Test e esse Wilcoxon-Mann-Whitney, que eu não sei se é uma plataforma assim, exatamente, mas é o que está lá no estudo. Foi uma regressão logística ordinal, né, análise das variáveis, e foi feito por questionários. Eles mandavam esses questionários para casa das pessoas, e aí era respondido, e eles iam analisar até os 12 meses de seguimento. E esse aqui foi outro questionário, mas foi para avaliar o desfecho secundário, que é um questionário sobre qualidade de vida. E qual foi o desfecho primário, né? O que eles usaram nesse questionário? Foi a escala de Goose, que é uma escala que avalia a funcionalidade dos pacientes que sofreram TCE, né? Que são 8 níveis, que vão desde morte até uma boa recuperação, assim, total, na verdade, recuperação às atividades funcionais. A primeira é morte, depois estado vegetativo, e aqui uma incapacidade severa inferior, que são pacientes completamente dependentes, chegam até alguma contactuação, mas estão totalmente dependentes. A incapacidade severa superior, eles falam que em alguns momentos eles conseguem ser independentes, assim, mais que 8 horas dentro de casa, mas que também ainda precisam de cuidados. A incapacidade moderada inferior são pacientes que totalmente independentes dentro de casa, mas que não conseguem voltar para suas atividades, nem trabalho, nem mesmo atividades sociais. A incapacidade moderada superior são pacientes que conseguem retornar para o trabalho, mas assim, ainda com sua funcionalidade reduzida, não pode ser um ambiente aí muito competitivo para eles, e eles ainda têm aí alguma relação, assim, alguma relação com as pessoas, algo mais social mesmo. A recuperação boa inferior são pacientes que voltam, têm algum déficit aí, assim, relacionado ao trauma, e a recuperação boa superior são os pacientes que não ficaram com nenhuma sequela, retornam a fazer tudo aquilo que eles faziam antes. Só para a gente resumir o estudo, né, antes de a gente chegar aos resultados e lembrar do qual é o tipo do nosso estudo, é uma população com pacientes com hematoma subdural agudo traumático, que tinha indicação de tratamento cirúrgico. A intervenção para a craniectomia descompressiva e a comparação com a craniotomia. E o desfecho é avaliar esse melhor desfecho funcional no período de 12 meses. Quando a gente vai ver os resultados, lá, aquela proposta inicial de 14 pontos que eles falam era nisso aqui. Eles pegam os três primeiros níveis lá dessa escala e colocam como desfecho desfavorável. Eles esperavam o quê? Que na craniotomia você teria um número maior desses desfechos desfavoráveis em relação à craniectomia descompressiva. E que não foi encontrado. Na verdade, no início era 35% que eles previam, né? 35% no grupo da craniectomia descompressiva e 43% na craniotomia. E o que eles acharam foi que no grupo da craniotomia foi 50% dos pacientes tiveram esse desfecho, e na craniectomia descompressiva 54%. A escala, né? Os demais foram bem parecidos, assim, não teve tanta diferença. Na análise dos desfechos secundários, que chamou a atenção foi essa avaliação de algum procedimento cirúrgico 2 semanas, até 2 semanas depois da randomização, né?
e que a gente viu que no grupo da craniotomia foi um pouco maior, né? 28 pacientes, e desses 28, 20 foi uma crânia descompressiva. Eles avaliaram também efeitos adversos, tanto relacionados ao procedimento como não. Esses não eram efeitos pulmonares, renais, hepáticos, mesmo do pós-cirúrgico, e do relacionado mesmo à intervenção, é bem semelhante, mas o que eles destacaram foi a infecção de sítio cirúrgico, que foi bem maior no, nos pacientes com da craniectomia descompressiva, né? A gente vê que no, na craniotomia, 3,9% em comparação a 12,2% na craniectomia descompressiva. E essa figurinha aqui que ele coloca, que assim, é bem mais lúdica mesmo, é a mesma coisa que a gente viu naquela tabela, só que ele coloca aqui que dá para a gente visualizar melhor, mas depois que eu entendi o que ela mostra, ficou mais fácil para mim. Aqui ele compara tanto nos 12 meses quanto nos 6 meses de avaliação. Aqui mais para a direita, né, a gente tem os desfechos mais favoráveis e aqui para a esquerda os desfechos desfavoráveis, né? Quando a gente compara aqui a craniotomia com a descompressiva, a gente vê que os desfechos favoráveis, eles aparentemente têm uma base um pouquinho mais alargada, né? E quando a gente vai comparar aqui com os desfavoráveis, parece que os desfechos piores são maiores aqui na crânia descompressiva. E nos 6 meses, eu acho que fica mais evidente, principalmente aqui no, nos desfechos desfavoráveis. Aqui, essa incapacidade severa e estado vegetativo são bem maiores, né? Que me dá uma impressão que a craniotomia parece ser até um pouquinho melhor. Sei que o estudo não fala isso, são coisas mais da minha cabeça, mas parece, assim, olhando essa imagem mais visual. E discussão do estudo, sim, não foi encontrado nenhuma diferença entre os dois grupos, né? E o que foi visto foi que na craniotomia os pacientes acabam tendo um número maior de uma segunda abordagem em relação à crânie descompressiva, e na crânie os pacientes acabam tendo mais complicações de ferida operatória. E eu coloquei assim essa pergunta sobre craniectomia descompressiva preventiva porque ela é preventiva de hipertensão intracraniana, como eu falei. O paciente, quando ele é randomizado, ele tem a possibilidade de fechar, não está ali extravasando o cérebro para fora, né? Então, seria uma forma de prevenir a hipertensão intracraniana. E a gente vê que, assim, não parece ter tanto benefício a gente submeter o paciente a uma segunda abordagem depois, um risco maior de infecção de ferida operatória também. Então, assim, acho que é uma questão para a gente repensar. E é um estudo que ele tinha algumas limitações. Primeiro, porque quando o paciente ia para a UTI, os intensivistas sabiam quem eram os pacientes, né? É algo visual. E as análises eram por questionários, então, assim, prejudica um pouco quando a gente pensa em exame clínico mesmo. Essa não adesão à atribuição dos grupos, é aquilo lá do início, quando eles foram randomizados, depois alguns foram para outros grupos, né, da craniotomia para a crânia descompressiva ou vice-versa. Algumas retiradas de consentimento, assim, 36 parece pequeno, mas uma amostra de 440 pacientes, eu acho que é um número significativo. E outras técnicas também não foram avaliadas, que ele fala de craniotomia de fundação, em dobradiça, uma craniotomia mais estendida, assim, eu não sei exatamente, não me aprofundei, mas que ele fala que pode ser usada no tratamento, mas também não foi avaliado. E, por fim, o que eu tirei do estudo para mim, com todas as minhas limitações, óbvio. Achei que foi um bom desenho do estudo, assim, foi um questionamento bem válido, assim, muito importante, acho que para nossa prática, algo de um impacto relevante, mas que assim, que eu achei de diferente no estudo foi essa mudança no tamanho da amostra no meio do estudo, né? O estudo começou em 2014, em 2018, já no finzinho, eles recalcularam. Não sei até que ponto isso gera algum impacto assim na análise do estudo, né? Acho que o chefe pode explicar.
para a gente se melhor. E que aí essa outro ponto também que levantou uma interrogação foi a indicação da retirada do hematoma, que é algo subjetivo. Assim, eles não padronizaram nada, então fica muito na responsabilidade do cirurgião que está ali na ponta, né? E que a craniotomia, assim, quando ela é possível, né, quando não tem o edema cerebral muito evidente, talvez a gente opte por priorizá-la, né? A gente sabe que craniectomia, ela tem muito estigma. Às vezes os pacientes nunca nem conseguem reconstruir depois, perde a calota, ou então fica na fila do SUS aí por não sei quantos anos, morre sem isso. E a gente vai submeter o paciente a uma segunda cirurgia, né, que tem tanto custo como também maior risco de infecção. É isso. E aí, pessoal, o que vocês acharam do estudo? E muito difícil. Me parece uma questão um pouco de técnica, né? Da escolha cirúrgica. Tem indicação não vê pela gente. Mas algumas coisas chamam a atenção, assim, 440 pacientes para 40 centros, que você falou, começa a ver. Se for igual, acho que lógico, um anual, são 10 pacientes por centro. Aí não sei, vira muito também bagunça, né? E, tipo, o cara vai recrutar 10 pacientes. Aí, em 5 anos de estudo, ele recruta 10. No primeiro ano, ele nunca mais faz nada. É, isso tudo certo. É, e em relação à amostra, ele teve um negócio interessante que ele citou no meio do estudo, o motivo da mudança do cálculo amostral. Não sei se vocês viram, né? Que é... Ele tinha calculado inicialmente 990, pensando numa mudança de desfecho de 8%, absoluto. É... Só que ele começou a receber reclamações dos neurocirurgiões assistentes, que eles achavam que não vale a pena você fazer uma craniectomia para um NT de 12. Eles achavam que era muito pouco. Um NT com uma craniectomia é uma cirurgia mais para eles. Então eles não achavam que valia a pena fazer um procedimento desse para um NT que eles não consideraram adequado. Aí ele emitiu um questionário para esses neurocirurgiões perguntando quanto que eles achavam que seria um NT legal. Aí eles achavam que 7 era legal. Aí eles recalcularam a amostra. Entendeu? Aí foi por isso que caiu de 990 para 440. Eles recalcularam considerando um NND que os cirurgiões acham que valeria a pena fazer esse procedimento. E foram cirurgiões investigadores da pesquisa? É nos médicos assistentes, na verdade. Os investigadores da pesquisa emitiram, né? Mandaram esse questionário para os meus cirurgiões de fazer os procedimentos. Então mudou meio caminho a amostra. Isso é o que eles falaram. É o caminho mesmo. É o caminho mesmo. Pode ser que esteja, né? Mas você vai conseguir incluir também. Não, tem uma parada com isso aí, meu Deus. Mas não é fácil de fazer. Só uma dúvida aqui que eu não lembro é como que era o processo de obter termo de consentimento. Era com familiar. Eles já presumiam que não iam conseguir com o paciente, aí tentava com familiares, mas se o se o paciente acordasse, eles tentavam também. Mas era o consentimento era antes da cirurgia ou era deferido? Analisava e pegava depois? Ele podia pegar depois. Se não tivesse ninguém para consentir, podia pegar depois. Terceiro médico. É, o médico independente avaliava se podia ser, né, se concordava com a randomização, se concordasse, se randomizava e depois pegava retrospectivo, o consentimento. Isso é interessante porque estudo como esse não dá para você abordar a família na hora. Porque a família vai... Se você, tem uma cirurgia que a gente acha que é melhor e tal, a chance da família falar para não incluir e fazer cirurgia é muito grande. Né? Que, em teoria, ele está fazendo o procedimento porque eles acham que a craniectomia seria melhor. Né? Então, a gente tem que ter na hora. Então, uma das estratégias que tem em termos do estratégico é algum médico da equipe ali, mas que não envolve diretamente no estudo, ele autorizar... Dizendo assim, não, tudo bem, ele se encaixa e aqui nesse caso não vai fazer diferença, como se ele fosse um familiar mesmo. O médico autoriza e depois você tem com a família e depois com o paciente se possa te acordar. Esse período da randomização do paciente vai ser bem difícil, né? Porque, igual a Tarine falou, eles abriam e eles tinham que ver se daria para fazer uma randomização, porque se não desse, não entrava no estudo. Então, o paciente chega lá, beleza, agora vamos lá, vamos randomizar. Difícil você... Mas isso é só para você saber que isso é uma possibilidade em estudos, que é quando a gente tem um estudo de uma intervenção de urgência,
Quando a intervenção de baixo risco, você pode pedir de fora de consente e pegar depois, tudo bem. Foi o caso do Basings. O Basings foi assim. A gente randomizava, então o pessoal vinha assim, ah, como era plasma light, soro serológico, entendeu? Soro, soro, coisas que a gente já usa e seria um uso aleatório na prática, é uma intervenção de risco mínimo, então você não precisa ter nenhum consentimento, você pode randomizar. Claro que tem que ter aprovado no grupo de ética, né? Você randomiza e coleta o termo de consentimento a posterior, para poder usar os dados, entendeu? Mas aqui vai arrancar o osso da cabeça da pessoa, né? Então não dá para você incluir o paciente no estudo sem alguém ter consentido, né? Entendeu? Acho que tem a ver aqui, uma intervenção que não é de risco mínimo, é uma intervenção de risco mais alto. Então, aí randomizava, incluía e depois tinha o pergunta família, né? Se depois que eles perguntam para a família, você pode usar os dados. Conta que ele foi incluído inicialmente. A gente já foi analisado, aí pede para a família. E teve as negativas a posteriori, que isso acontece nesse tipo de situação. O Basic, eu acho que foi em torno de 5%, por exemplo. Mesmo soro. É soro. E aí, as famílias entram. Né? Eu acho que tá, favorito tem gente que é uma das formas de estudar intervenções que não sejam de risco mínimo essa. O estudo da Roseli, que ela fez, inclusive vocês vão ter contato com ela agora, era PTM 1 para 1 para 1 versus estratégia baseada em intravascular. Ela fez aqui um estudo menor e tal. E aí era a mesma coisa. O cirurgião de plantão, ele assinava, podia. E aí ela tinha 24 horas, ela, alguém da equipe dela, tinha 24 horas para pegar o termo com a família. A equipe da pesquisa para ela. Porque senão não dá bem, né? O politrauma às vezes chega sem família, né? Começa a pegar o termo, você não vai incluir os pacientes e você não consegue estudar o que você está querendo, sendo que é uma coisa que é potencialmente benéfica. Bom, isso é só uma questão ética que eu acho que vale a gente discutir esse aspecto. Eu acho que uma coisa também sobre a poderia essa parte do qual a amostra se falou, especificamente de onde ele registrou o protocolo dele, que normalmente nos. Quando publica no New England, normalmente os trials estão registrados no clinicaltrials.gov. E no clinicaltrials.gov você consegue entrar e ter o histórico de todas as mudanças que o pesquisador fez ao longo da pesquisa. E nesse ele não registrou no clinicaltrials. Então, não tinha como saber ao longo da pesquisa se ele mudou alguma coisa a mais do que foi dito. Né? Ele publica o protocolo no New England, lá, que é obrigatório, que ele bota lá no texto. Mas a gente, com essa plataforma publicada, a gente não consegue ver se ao longo da pesquisa, desde 2014 para cá, se não foi só o cálculo amostral que mudou, poderia ter mudado alguma outra coisa que a gente não sabe, porque na plataforma não tem essa possibilidade de a gente conseguir enxergar isso. Mas o MP publicou no Britânico. Naquele ISRCTI. A plataforma Britânica, porque o clinicaltrials é americano. A gente tem o REBEC aqui também. Aí você pode publicar no seu país, entendeu? Não precisa ser o clinicaltrials. Na verdade, não precisa nem ser, o importante é ser algum lugar rastreado. Eu não sei como que é o Britânico, se ele tem o histórico mesmo ou não. Mas só isso aqui não prejudica nada, não, mas só como. Não, mas com certeza os revisores pagaram o pau, essa mudança de encabulha mostra aí, eles mandaram. Só que a própria revista fica vendida, né? É o maior estudo científico do assunto. Vai passar, não tem. Pelo menos ele tem que dar uma justificativa boa para dizer porque mudou ali o tamanho da nossa. Que eu achei interessante foi que depois de ser incluído no estudo, ele poderia ser excluído como não é apto para a randomização. Então, ele é incluído no estudo, e se o cara ele acha que, olhando para a massa cerebral, ele não vai dar para botar de novo fazer um push flap, ele exclui o paciente ali e ele não é randomizado. Ele falou que ele acompanha esse paciente em paralelo com uma cohorte e não inclui no estudo. Então, meio que tem um pré-critério de exclusão. Né? Então, ele olha o paciente, é incluído no estudo, abre lá. Aí, se ele olhar assim, esse aqui não vai dar para botar o cliente de volta, então ele não é analisado. Então, isso fica com a ideia também, sim, que é meio subjetivo ele olhar para o cara e falar, esse aqui não vai dar para botar de novo, então esse cara não vai ser reanalisado. Mas qual a alternativa que você tem em vocês? É isso aí. Mas qual a alternativa é isso? Ah, não fazer isso. Você fazer um estudo antiético, que você vai abrir a cabeça e, não, e vai fechar a cabeça com o privilegiado. Então, isso eu acho que é essencial para o estudo clínico, esse critério. E esse critério não é o primeiro estudo que usa isso, isso é sempre recomendado, Thiago, justamente por isso, porque como tem uma decisão subjetiva, quando você inclui isso, você poder acompanhar os pacientes que não foram incluídos no estudo, para eles, se eles eram muito diferentes, isso é interessante.
Depois, tem um historial antigo disso, dos canadenses, quando eles começaram, quando fizeram o Canadian Clinical Care Trials Group, eles fizeram isso. Olha, esses pacientes são excluídos por algum motivo ou outro. Se você puder botar eles no estudo para ver o que aconteceu depois, isso é desejável. Entendeu? Para você ver se eles são muito diferentes dos outros. A gente espera que seja. Porque que sejam pacientes mais graves, que não dava para fechar a cauda, certo? É isso que a gente espera. Aí, se isso aconteceu de fato ou não, por exemplo, aí vai lá ver, só 20% não fechou a cauda. Então, aí realmente deixou o paciente de fora. Entendeu? Acaba sendo desejável. Não precisa se abordar, pegar tempo. Mas se eu for pensar que eles estavam tirando meio que de propósito os que só tinham craniotomia para valorizar o grupo de craniotomia, no final a craniotomia apareceu até isso aqui no caneco. Então... Não, mas isso aí eu olhei o resultado, mas isso é antes de randomizar o paciente. A gente tem que lembrar disso. Uma vez, o que introduz a seleção? Quando o cirurgião sabe para que grupo ele vai cair. Se você fizer isso antes de randomizar, e é uma questão ética envolvida, né? Teoria tudo bem. Não é uma coisa que vai invalidar o estudo por causa disso. É claro que isso é o que a gente já comentou antes. Isso vai ter impacto no, na generalização dos achados. Porque você selecionou mais a amostra que entrou no estudo. Então, a quem esse achado vai valer é um espectro menor, certo? Porque você vai tirando esses pacientes. Mas não tira a validade interna do estudo. Essa é a questão em si. Entre palmas e amostras, tem outras coisas aí. E outras coisas, outros vieses que ele tinha no estudo também. Tá? Mas esse sim, se teve outras mudanças, eu realmente não fui ver. Esse estudo, gente, ele traz um negócio que é diferente aí, que é a... Você quer botar lá na escala? Até mesmo pode a gente trazer isso tudo para discutir, assim, não é uma coisa que a gente faça, mas é para a gente se familiarizar com esse tipo de desfecho. Que tipo de desfecho é o ROSA tem tido? ROSA é Glasgow Outcome Scale Extended. A original tem só 5 categorias, aqui são 8. A variável ordinal. Certo? Todo mundo entende que a variável ordinal. Alguém sabe me dizer, tirando o Thiago, porque ele já sabe. Como que a gente classifica? É ordinal. Ordinal é um tipo de variável. Ela é quantitativa, ela é categórica. Tá. A gente você está certa, porque a gente pode analisar como se ela fosse quantitativa. Mas do ponto de vista teórico, é uma variável categórica ordenada. Porque são 8 categorias discretas, não tem como você ter em mais de uma, né? Mas é uma categórica ordinal. Uma categoria ordinal, quando tem um certo número de categorias, a gente vai poder utilizar métodos quantitativos para analisar ela. Tá? É diferente, por exemplo, pensar aqui uma outra. SOFA. SOFA é uma variável quantitativa que não é contínua. Né? Mas ela é uma quantitativa. Ela tem uma ordenação, mas a gente interpreta como uma quantitativa antes. Mas, em teoria, qual que é a diferença de uma categórica ordinal para uma quantitativa que só são categorias discretas? Assim, a ordinal, você não... Por exemplo, de morte para estado vegetativo para outro, não é a mesma coisa, entendeu? São categorias bem diferentes quando você vai de uma para outra. O saldo da informação é diferente. O SOFA de 1 para 2, de 2 para 3, a gente entende que está... É um ponto de SOFA a mais, ele significa a mesma coisa quando você vai aumentando cada ponto. É diferente daqui. E aí, se a gente for analisar como variável quantitativa, como que a gente pode analisar? Eu poderia aplicar um teste T para comparar esses dois grupos aqui? Agora os que já estava aí. Dá para comparar com teste que compara médias. Uma
Um passo para trás. Você tem que usar um teste paramétrico ou não paramétrico? Usou na calça amostral com meio limite, né? Acho que deve ser um paramétrico. É seu inédito para ver se é paramétrico ou não paramétrico. Próximo. É, que nas ordinais, nas categóricas ordinais, você não pode usar um teste paramétrico. O que é um paramétrico? É o que a gente usa para comparar médias aqui, de fato. E aqui não dá para comparar médias, porque são categorias. Né? Tudo bem que elas têm uma ordem, mas são categorias também. Não dá para ter uma média do GOS, entendeu? Eu posso ter a mediana, o percentil 25 e 75, isso dá para ter. Tá? Então a gente tem que usar um teste não paramétrico, que no caso é o mano-item, que é para você fazer uma análise simples, né? O grupo está randomizado e compara se teve diferença ou não entre eles. Foi o teste do desfecho primário, né, eu acho. É, só que esse tipo de variável a gente pode analisar de uma outra forma, que é o que eles utilizaram aqui, que é uma regressão logística ordinal. E qual que é a ideia de uma regressão logística habitual? A gente compara se o paciente tem ou não tem o desfecho. Então seria o 0 e 1. Então, eu poderia cortar aqui, ó. Eu corto aqui, morte ou não. Aí, então, morreu, morreu, não morreu, é tudo isso aqui. Não importa como ele ficou. Isso seria uma regressão logística normal. Aí eu vou ver a razão das chances para morte ou não. Tá? O que que... Eu posso cortar em outro lugar. Não, eu quero estado vegetativo é igual a morte. Então eu vou juntar. Então, morte ou estado vegetativo versus o resto. Ou não, eu falo assim, não, ficou acamado é igual a estado vegetativo e morrer. Então eu vou comparar daqui para cá, tá? Você pode cortar em lugares diferentes. Esse corte é bem variável o quanto as pessoas aceitam isso. Então, no RESPRACP, se vocês forem ler as cartas, os australianos, porque o estudo saiu como positivo, o RESPRACP, porque o corte que eles botaram foi aqui, ó. Tá? É, mas quando você vai ler nas cartas, o pessoal fala, o corte deveria estar aqui, ó. Não importa se o cara ficou acamado, não importa, ele não vai voltar a ter uma vida, enfim, para os australianos isso não é uma coisa aceitável, não é um desfecho bom, né? É, então eles achavam que tinha que cortar o desfecho bom mais para cá. Então isso gera uma dúvida, né? Onde que você corta para você fazer com a regressão logística, tá bom? É, e aí vem a ideia da regressão logística ordinal. O que que a ordinal faz? Ela compara a chance de o paciente estar um nível na frente em relação ao nível anterior. Aí não importa onde. Então, ela vai ver a chance de ele estar aqui em vez daqui, aqui em vez daqui, aqui em vez daqui, aqui em vez daqui. Tá bom? Então, isso é a regressão logística ordinal. E no fim, ela dá um odds ratio só. Só uma razão das chances. Tá? Você quer voltar no resultado ali? Aí, ó. Então, aqui ele deu a razão das chances de ele estar um ponto na frente da escala do que no anterior. O 1 é o quê? A escala. Ele viveu ou morreu? Morte, né? Então, quanto maior o odds ratio, melhor, certo? Aqui ele está dando justamente o contrário. Então, a craniectomia descompressiva, vamos esquecer o intervalo de confiança, mas ela aumentou a chance de ele estar em um nível inferior na escala comparado à craniectomia. Essa que é a interpretação. A regressão logística ordinal. Está um ponto atrás do que... Entendeu? Aí tem um pressuposto dito que os odds têm que ser proporcionais quando você vai de uma escala para outra e que ele tem que analisar isso. Ele deve ter falado isso no texto. Né? É, e aí você vê, o odds ratio é menor, não quer dizer que morreu menos. Aqui como a escala é invertida. Se ele está menor do que 1, é porque a intervenção está sendo pior. Tá? Mas aí o intervalo de confiança cruzou a unidade, então a gente vai falar que o resultado é neutro. Certo? Tá bom? Esse caso mesmo de desfecho sendo aberto, ele falou até isso, porque o autor mesmo do RESPRACP falou que ele pensou em cortar uma variável, mas ele optou por fazer essa análise ordinal. Eu acho que, como o estudo é aberto, se você corta na variável, ainda mais num desfecho de gols, que é meio qualidade de vida, não é algo tão hard assim para você poder definir, você corta uma variável, se o cara está entre uma variável perto da linha, é fácil de você manipular, você achar que faria um pouco a mais, um pouco a menos. E... É, mas isso ele faria pior, né? Antes de testar seus dados, né? Em teoria. Aí, você entendeu? O problema é você fazer isso a posteriori, você decidir onde vai cortar depois, entendeu? É, cortando a priori, você falou a priori, qual era a sua hipótese, né?
É uma forma de você ver, aí depende do como você decidiu fazer isso. É, mas aí eu pergunto para vocês olhando isso aqui, vocês acham que tudo é neutro? Por que não? Porque tem fechos de segurança que são piores para o neutro. Quais os fechos? Infecção, querendo ou não, teve mais morte. A porcentagem. Se a gente fosse fazer o corte da regressão original, parece que a Connect é meio pior. Isso aqui a gente não pode falar que é negativo quando é tudo superioridade. Perfeito. E aí, mas onde que você acha que é o problema? Por que não dá para a gente falar que foi pior? Melhor? Olha o tamanho do intervalo de confiança lá do Azuis. Bem grande, né? O estudo não tinha poder para detectar a diferença, mas tudo bem. Inclusive, o resultado está o inverso do que eles tinham assumido, né? Tá, o resultado está desfavorável para o grupo prenectomia. Certo? Muito bem. E olha que interessante, né? Quando a gente vai juntando aqui, né? 32 mais 2,2 mais 1,4, tem uns 5% aqui de diferença nessa. Na pior. Os piores 55 ali contra 49. É. Tinha até interessante que quando você olha e compara 6 meses com 12 meses, com 6 meses a mortalidade era menor do grupo cranectomia descompressiva. Só que com 12 meses, esse grupinho de estado vegetativo e disfuncional foi morrendo, eu acho. É, mas olha que legal. Essa figura é muito parecida com essa. Até aqui, ó. Se você cortar aqui, né? Ela é muito parecida, né? Aí o grupinho da foi morrendo e aí a mortalidade ficou igual. É, mas é isso mesmo. Os pacientes estão agitativos, né? Eu acho uma coisa também legal de comentar na estatística é sobre os missing, a missing data. Ele fala que ele não fala o que ele vai fazer com os dados que ele não encontrou, não conseguiu coletar. E um dos desfechos que apoia principalmente isso é que aquela intervenção neurocirúrgica em 14 dias, ele chama atenção, inclusive ele coloca na conclusão isso, que o grupo craniotomia precisa fazer mais intervenções. Foi encontrado 28 no desfecho na craniotomia, ou seja, 28 pessoas precisaram fazer uma nova cirurgia, e 15 no craniotomia expressiva. Só que os dados perdidos, faltando desses, são 36 pacientes que não tiveram dados no grupo craniotomia e 34 pacientes que não tiveram dados no grupo craniotomia descompressiva. Então, se 36 pessoas faltando dados em 35 cada grupo, se você tivesse esses dados, o seu resultado aqui poderia mudar completamente. Né? Então, ele usou isso de desfecho, está citado, e parece realmente que a craniotomia precisa fazer mais coisa, mas a gente perdeu dado de quase 60 pacientes aqui que poderiam mudar completamente o resultado. Isso é uma das limitações do estudo, né? Acho que tem duas. Uma é essa, mas aí, mais do que esse desfecho, é a perda de segmento mesmo. Né? Acho que isso que é o principal, porque é perder o desfecho primário. Quando você perdeu o desfecho primário, ele perdeu uns 25 pacientes, perdeu 5% da amostra. Não vê naquela tabela do resultado, tem. Né? Aí. Ó, 24, agora. Perdeu. De 228 sobrou 215, então perdeu 13 aqui e perdeu 11 aqui, em 12 meses. Ele perdeu 24 pacientes, que é o trecho primário, que era o principal, né? Perdeu 5%, né? Quantos pacientes perdeu 24? Ah, e aqueles do 10 ali? É que aqui era uma avaliação de 6 meses, tá? Que é uma perda que pode ser considerável, especialmente se o resultado for muito sensível a essa perda. No caso aqui, o estudo já foi neutro. Eu acho que essa perda não é ruim, é péssima, né? Porque digamos que todos tivessem morrido, ia mudar lá o resultado, né? Se essa galera toda morreu. Né? E eles não fizeram nenhuma forma de analisar isso, né? Digamos, se o paciente saiu... Porque comecei no hospital, dá para saber, né? Certo? Digamos, ele saiu em estado vegetativo. Você pode fazer análise de sensibilidade para essa perda de falar, eu vou considerar todo mundo que saiu em estado vegetativo como morto em 12 meses. Ou eu vou fazer uma das formas de você imputar isso, fazer carregar a última observação para frente, né?
que não são mais os bons de você fazer isso. Né? Você pode fazer análise de sensibilidade para ver se muda a conclusão do resultado. Entendeu? Eu acho que aqui, independente do que fizer, você não ia mudar a conclusão esses 5% perdidos. Tá? Mas é muito ruim ter perdido 5%, mas isso é natural. Todo estudo que você faz follow-up depois de uma intervenção de urgência, você vai ter perdido segmento. E 5% é bom, não é muito não. Do campo mostrava que construiu 10%. É. Perderia. Então, mas é ruim, mas é o que dá para fazer, entendeu? Tá? Mas mais do que isso, o principal é isso aqui. Ó. E teve... Teve crossover e ele não fez uma análise considerando esse crossover. Ele apresentou alguma coisa que eu me lembro? Não. Não, ele foi mexido de título, ele só botou de diferença. Ele falou que no estudo ele fala assim: como não vai ser considerado crossover, não deu estratégia, afinal o estudo se trata de estudo pragmático. É, isso não é justificativo. Ele falou que não considera. Isso é furado. É, porque cruzou depois da randomização, não importa. Isso não é bom. Aí o ideal seria você ter uma análise por protocolos, que ele realmente seguiu a estratégia adotada, e uma análise em questão de placar também. E você pode fazer uma análise por protocolo ajustada para isso. Tá? Hoje em dia você pode usar as coisas que a gente usa para fazer inferência causal em estudo observacional, você pode aplicar em estudo randomizado. E uma das técnicas é você usar a randomização como variável instrumental para ajustar o resultado. Isso dá para fazer. E aí fica uma análise que você não perde o paciente. Porque quando você faz análise por protocolo, em vez de você analisar os 228 da análise de intenção por tratar, você analisa só os 208 que receberam intervenção e esses 210. Os que cruzaram, você tira. São os que seguiram a estratégia randomizada. Uma outra análise que você pode fazer é inverter mesmo. Ah, randomizou, mas daí inverteu, beleza. Joga esses 12 para cá e esses 20 para lá. Isso é uma outra forma de análise. E essa chama análise S-treated. Análise pelo tratamento paciente que a gente recebeu. Tudo isso não é bom, mas o ideal é você apresentar tudo para ver se muda as conclusões de tudo. Se você faz todas essas análises, todas elas são condizentes, aí você assume que isso não gerou um impacto tão grande no resultado. Certo? Porque por mais que a gente tente fazer tudo direitinho, na hora não dá. Né? Sempre vai sair imperfeito ali o estudo. Tá? Por que cara não faria isso? Será que esses 20 ainda treinaram bem? É assim, será que ele não fez isso de jeito nenhum? Eu não esperaria isso porque ele já tinha botado a praga para isso não acontecer, né? O cara lá na hora vê assim, ah, não preciso fazer a KNR, né? Eu não esperava que tivesse... Porque tem 10% do grupo ali, do... Sim. Não, é uma... 10% perderam... Concordo. Eu acho estranho, o grupo da craniectomia tem alguns que fez já na craniectomia. Tipo, não sei por quê. O cara deve pegar na ronda, não precisa de craniectomia, que eu vou enfiar aquelas mãos. Não sei se é algo aí. Considerando que ele... Então, o da craniectomia, eu imagino que o cirurgião tem mudado de ideia. Ele olhou assim, não vai dar para fechar. Não sei. Tomar um crânio. Não, pode ser. Ele tentou e não deu, aí ele... Agora, o grupo crânio, o cara fazer a craniectomia, eu não sei. Eu acho que aí foi... Foi o contrário, o cara falou, não, cara, não tem como não fechar isso aqui. Tá bom, vou fechar. Eu não gostei do que caiu. Mas aí isso é um dos problemas aqui de validade interna. Não é a perda de segmento, mas que era esperável. Estudo com 12 meses de follow-up, você vai perder segmento mesmo. E 5% tá bom, tá ótimo. E a outra coisa é o... paciente não ter seguido a estratégia a que ele foi randomizado. Aí 10% é bastante, mas também não é 50, né? Não foi totalmente efeito errado. Acho que uma pessoa presta atenção assim, quando você, às vezes você pesquisa intention to treat, ele coloca que ele é intenção de tratar, mas ele coloca modified intention to treat, né? Que ele exclui da análise pacientes que perdem follow-up. Isso aqui é meio análise por protocolo. Porque a intenção de tratar, mesmo, mesmo pacientes que são perdas de follow-up, eles são coisas da análise final. Então, esse modified intention to treat é meio que uma forma mais elegante, às vezes, de falar que é análise de protocolo, que você exclui os pacientes de follow-up. Thiago, é difícil ver alguém fazer estudo de 2 meses e não fazer assim. Eu não acho que aí a gente ia ser muito a ferro e fogo, entendeu? Vamos mudar para a gente ser assim, senão a gente não consegue fazer nada, entendeu? Mas seria interessante ter uma... ver, por exemplo,
mas como o estudo foi neutro, aí nem fez diferença, né? Mas foi tudo ponto positivo. Aí fazer uma análise de pior cenário nesses que perderam follow-up, porque o pior cenário é matar todo mundo na análise, mesmo que você perdeu. E aí muda o resultado, aí putz, aí o estudo fica frágil, né? Aí, se ele muda o resultado, dependendo de como você analisa os que perderam follow-up, então a ideia é essa, você fazer análise de sensibilidade que para ver o que acontece. O Anaia também queria mentir com o desfecho secundário, foi a análise econômica do desfecho, assim. Ele falou que ia fazer, tinha no protocolo lá. Ah, ele vai fazer. E acho que ele vai publicar em tudo. Ah, isso é depois. Só que não tem por que fazer, mas não foi eficaz. O que você vai fazer uma análise econômica? Pode até fazer, para mostrar que é mais caro. Mas, acho que não... Geralmente, para você fazer uma análise econômica, você tem que ter mostrado eficácia. Então, não faz sentido você fazer análise econômica depois. Entendeu? Tá bom, e por que vocês acham? Vamos assumir agora. Que foi pior, a craniectomia. Por que vocês acham que foi pior? O que a gente tem de evidência prévia nesse sentido aí? De estudos. Onde que craniectomia é estudada? Beleza, então a gente tem dois grupos que são bem estudados. É a AVC cerebral média maligna e o paciente com um trauma. Trauma, o primeiro estudo foi o DECRA, que era um estudo muito louco. Os caras arrancavam a calota inteira aqui. De paciente que tinha, ele fazia pique acima de 25 e arrancava a calota. Vocês já viram aí, não tem pique acima de 25? E aí você dá uma salinha melhor? Era isso. E arrancava o lateral. E o DECRA mostrou dano. Os pacientes que eram randomizados tão precocemente assim, eles foram pior do que os pacientes que não eram randomizados hoje. Tá? E a ideia era ser mais precoce para ter menos carga de hipertensão dependendo mesmo. E aí veio o RESPECP, que mostrou uma redução de mortalidade expressiva, um aumento grande de estado vegetativo, e teve algum shift para a direita ali. Mas a recuperação boa não foi muito maior, não. Como você vai ver lá, a partir do momento que o paciente volta para conseguir trabalhar, ali a recuperação não foi muito grande, não. Tá? E aí agora veio isso. Então esses são os três que a gente tem em trauma. E no AVC a gente tem o IDES, não lembro os nomes deles, que é a craniectomia descompressiva no AVC, antes do paciente terminar de vez, né? Ele já está rebaixando, mas ele ainda não viu pupila. E aí no AVC tem uma redução expressiva de mortalidade, aumenta também a independência, mas também aumenta o desfecho bom. Tá? Menor de 60 anos. Menor de 60 anos, o resultado... É que o N é pequeno, né? O estudo do Norte Cidades, ele é o N pequeno, aí acabou sendo, a recuperação boa não foi muito melhor, não. Por que vocês acham que no AVC melhora o desfecho funcional e no trauma não? Qual que é a diferença de craniectomizar num cenário e no outro? Toda lesão esquece som do trauma. Muitas vezes no AVC é uma lesão localizada, no trauma às vezes você tem um subdural junto com uma contusão, com uma lágrima, não sei o quê. Não sei se isso piora a funcionalidade. A lesão em si já está lá, né? Você imagina que você vai reduzir a carga de pressão intracraniana para ver se você está melhor, né? Porque reduz. Você reduz a pressão intracraniana para fazer grande caminho. Mas você macia ali, você perde área que abre de porta e faz pressão, talvez na calota, alguma coisa de expansão de neurônio que talvez pudesse se recuperar, que só estava demasiado, mas que ainda tivesse viável. Aí você pode ter hora de continuidade por isso. Na AVC, não, se morreu, ele morreu já. Exato. Na AVC, você protege o que está bom. Você aí, putz, o cérebro incha para fora, mas é tudo tecido morto já, é necrose. Necrose e refativa ali do cérebro. E você evita que o paciente ernie. Então você está em teoria, você está protegendo o cérebro bom. No trauma, quando você faz a craniectomia, você permite que o cérebro expanda como um touro. Só que não está tudo morto ali. Né? Tem neurônio viável. A teoria principal é que você estira os axônios e aí você contribui com mais lesão axonal quando o cérebro vai para fora. Na craniectomia do trauma. E aí, isso talvez deve ser desfechos funcionais piores. É que aqui ele não teve poder para ver isso, Brinque. E é claro, não seria ético você continuar um negócio que está dando errado. Né? Entendeu?
Digamos que ele tivesse feito análise interina aqui, o comitê de segurança provavelmente ia falar para interromper o estudo. Se você análise interina metade da amostra. Porque está tudo mostrando que aumentou morte, aumentou estágio vegetativo, aumentou desfecho pior. O comitê de segurança provavelmente ia analisar e ia falar para interromper o estudo. Pelo menos por futilidade, não ainda por dano, mas estava dando, estava caminhando para isso. Eu acho que essa que é a diferenciação, né? E aí o que sobra para a gente na prática, que é o que a gente tem hoje, né? E outra coisa, aí voltando, por que o Connector é o sul da Europa? A ideia que eles tiveram aqui. Porque o RESC-ACP era a conectomia e impedição de cânion refratário. Estava em medidas de primeira linha, o paciente já estava sedado lá com o seu propofolzinho, o DVE aberto, drenando líquido, fazendo umas salinhas. E aí, mesmo assim, ele está fazendo impedição de cânion refratário. Esse era o paciente do RESC-ACP, a impedição de cânion era já esgotando segunda linha, tá? Já esgotando, esgotou a primeira linha, que se considerava a primeira linha, e segunda linha era a canectomia ou, no grupo controle, era com a barbitura e hipotermia, tá? E aí? Por que canectomizar esse aqui, o subdural? Quem já rodou aquele trauma aí? O que é pior? Qual que é a lesão extraxial pior? Hematoma epidural ou subdural? O epidural? Qual que é a diferença entre os dois, do ponto de vista hepático? De onde que vem o sangue? Do epidural arterial. E isso não é pior? Não é. Tanto que o epidural tem trabalho até, em vez de você drenar, você embolizar. O pessoal aqui, na última época, que estava com essa moda aí, de embolizar a artéria meningea média para parar de sangrar, e beleza, deixa lá. Você nem operar. Claro que quando faz isso de média é ruim, né? O sangramento é muito intenso. Mas como é mais difícil você descolar a calota e da dura, que é o epidural, que é o fora da dura, é muito difícil fazer esse descolamento. Então ele acaba se tamponando ali muitas vezes. Tá? O subdural ele é muito pior porque ele reflete um mecanismo de trauma mais grave. E geralmente ele tem contusão embaixo do subdural. Ele tem lesão da cortical além do subdural. Entendeu? Se vocês estão vendo lesão dos pacientes com trauma, vocês vão ver com frequência. Eu tô alguém que gosta de falar que tem laceração cortical, às vezes tipo, rasgou um pedaço do cérebro mesmo, tudo, e é isso que fica babando e fazendo o subdural, entendeu? Então, o que está de baixo é muito ruim e acaba que ele vai edemaciar o cérebro também. Então, a ideia original do editor é um pouco isso, assim, no subdural, como é uma lesão mais grave, o subdural que rebaixou e que está fazendo o cérebro pequeno, né? Era o doente do estudo, que o cirurgião acho que eu tinha que operar, certo? Então, esse subdural, geralmente, ele tem uma lesão subjacente mais grave também. Então, a ideia era essa, já abri e já deixou aberto para ele nem ter hipertensão intracraniana. Mas mesmo isso, olhando assim os resultados, né, aponta para ser pior para o paciente. Melhor. Interessante, né? Eu acho interessante, assim, porque a ideia é que seria bom, né, para ter menos hipertensão intracraniana. Mas é a ideia por trás aí. Muito bem. Então, mas agora aqui, acho que é significante. Ah, que aqui não era tudo febre. Não, craniotomia. Craniotomia ou craniectomia? Craniotomia. É que a craniotomia é ali, tira e fecha. Isso é craniotomia. Entendeu? Você faz, você abre a calota, levanta o hematoma e fecha. Isso é craniotomia. Agora vai tirar e encerrar, então. É que só tem um ponto que a gente não diga, né? Na verdade. Então, lembra que se o neurocirurgião tinha concordado que dava para colocar de volta aquela lata ali. Porque se ele olhar e falar, putz, está muito demasiado, esse paciente não é no estudo. Essa vai vender. Não é que vai acabar com a anatomia do estrutural, por exemplo. Porque é um paciente que não dá para você não fazer outra coisa. Isso vocês vão ver. Às vezes o cirurgião pera e ele vai jogar aquela lata fora. Assim, isso aqui nem deu para fechar. Ele tentou botar lá e falou assim, ah, não vou, a hora que eu botar, eu vou alinhar o paciente, ele vai morrer na minha cara aqui, então eles nem botam. Entendeu? Esses casos.
E aí vai ser assim. Aí eu cago dela ali, dinheiro, isso aí, mas enfim. É, e isso, essa craniectomia aqui, a gente chama de craniectomia primária. Você fazia ela na intervenção que você fez para tratar o que estava de baixo. É diferente da craniectomia secundária, que é quando a gente faz para tratar a hipertensão intracraniana que aconteceu durante a intervenção, que é o que o Rescar SP testou. Entendeu? Então, o que ele mostrou aqui? A craniectomia primária não é benéfica. E achou que era, não é. Secundária. Aí depende de quem interpreta. Tem cirurgião que acha, não, reduz mortalidade, os pacientes são jovens, têm potencial de recuperação, vamos mandar bala. Mas eu acho que é uma coisa que a gente deveria discutir melhor com as famílias antes de indicar. Craniectomia secundária no trauma, a gente tinha que discutir melhor. Craniectomia em HSA, TCE idoso, isso aí eu já. Aí é muito além da conta. Eu pelo menos, eu sou meio assim. Eu queria um dia que a gente visse assim, nossa, porque volta e meia a gente craniectomiza HSA que fez esquema cerebral tardia. Né? Entendi, mas eu queria saber como é que esse paciente fica em 6 meses no ano. Isso é medida de exceção. Uhum. A gente extrapola, na HSA a gente extrapola do AVC e no TCE no idoso a gente extrapola daqui, porque quando você vai ver o perfil do paciente, você é 48 anos, um paciente de 2 anos. Mas é isso, vocês vão continuar vendo craniectomias. Pessoal, a craniectomia primária às vezes é isso, o paciente ele operou, o neurocirurgião lá tentou fechar, não deu, daí ele vai voltar sem calota. Né? E aí outro achado legal que você citou é a infecção. Isso aí vocês devem ter visto já, a infecção de calota. Super comum, né? Mesmo no trial no centro, aí foi 3 vezes maior do que só a craniotomia. Né? Isso é uma coisa também para lembrar. Tanto craniotomia de passa posterior, e quando faz a craniotomia, você muda todo o fluxo licórico, aumenta o risco de fístula, né? Então, acaba sendo uma intervenção bem mórbida, não é uma coisa simples, não. Né? Então, você resolve a hipertensão craniana, mas faz isso. Então, fazer profilaticamente não é bom. Quem sabe, talvez, nos casos de hipertensão intracraniana refratária, onde você não tem outra opção viável, que você acha que o paciente não tem uma, sei lá, não um cérebro todo isquêmico, né? Esse seria o caso de pensar na... Bom, uma coisa mais? Acho que o principal para quem está começando esse estudo é entender se desfechou de não, tá? Então, vocês vão ver nos estudos com paciente neurocrítico, a gente vai ver frequentemente esse desfecho e a gente tem que aprender a interpretar ali, como a gente falou, a figurinha bonitinha. Não, ela ajuda, essa ideia ela é clássica para mostrar. E aí, no AVC, a escala que se utiliza é a escala ranking, tá? Também, aí tem a escala original e a modificada, que é tem mais categorias também. Mesma coisa, são 8 categorias. Né? É, e a ideia é meio que a mesma, ver como ficou, né, o seu eixo funcional no final do prazo. Tá bom? Beleza. Bora almoçar aí. Se alguém quiser, dá para fazer o que quadrado, cortando nos acamados ali. Se vocês quiserem. Tem que entrar em algum site aí que faça o que quadrado.